Fala galerinha do canal, tudo bem com vocês? Meus amigos, eu comprei esse vaso aqui por R$3,50. Ele tem 10 centímetros de altura aqui, 28 de comprimento, de largura e 22 de comprimento. É um vaso de plástico, né? Vocês podem perceber aí. E eu vi alguns vídeos na internet aí de como fazer um vaso de bonsai a partir de um de plástico, né? Vou fazer um vaso de cimento. Aqui eu consegui peneirar uma areia fina. Eu vou untar essa forma aqui com óleo, vou passar um óleo aqui na lateral dele, e com essa farofa aqui que eu vou acrescentar o cimento, ela já está bem úmida. Eu vou modelar o vaso aqui. Esse é o primeiro vídeo da sequência. Aqui está o cimento que eu vou colocar. Esse é o primeiro vídeo. O segundo aí eu já vou mostrar pra vocês como é que faz a parte de colocar ele aqui e a perfuração com a tampinha aqui para a saída de água. É isso aí, vamos lá. Continuando aí a gravação, é muito fácil de fazer a massa, porque aqui ela tá quase virando uma farofa. Eu vou colocar mais água nela para ela poder ficar um pouco mais úmida. E aqui nós utilizamos a massa 2x1. Nós utilizamos para uma quantidade de cimento, duas de areia. Então é isso. Terminou de misturar aqui. Nós vamos colocar mais um pouquinho de água para ficar úmida. E vamos passar direto ali no nosso vaso. Até essa bandeja aqui, ó, daria para fazer um bem bacana no futuro aí. Quem sabe eu não faço um vaso bonsai desse estilo aqui também. Vamos umedecer mais um pouco aqui e continuar mexendo. Vamos lá. Continuando aí, meus amigos, ó. O vaso tá untado. Passei aí o óleo. Passei na mão mesmo, até que eu vou passar o cimento aqui, ele não vai agarrar na minha mão. Tá até com óleo aqui um pouco. Aqui é o ponto da massa, ela tem que estar bem dessa forma aqui mesmo, bem úmida. E eu vou fazer o acabamento na parte interna. Vamos lá, fazer a base primeiro. Depois que ela tiver toda modelada aqui dentro, eu vou fazer o furo no fundo, de um lado e de outro, com essa tampinha aqui de leite. Pode ser de garrafa PET, de refrigerante. Fazer o furo para drenar a água no futuro. Vamos fazer a base e fazer a estrutura aí. Fala, fala galerinha. Aí ó, vocês conseguem perceber como é que ficou de um dia para outro. Eu fiz ele ontem à noite. Aqui ele já tá praticamente seco. Vocês conseguem perceber aqui na lateral aqui, ó, que ele descola com muita facilidade por conta do óleo, né? Na costura do trabalho hoje, eu vou desenformar ele e aguar bastante para ele poder secar. É isso aí. Feito. Muito simples, muito prático. E já vai sair com todos os detalhes. Fechou? Fácil, prático. Quem curtiu aí, ó, dá um like, ó, deixa um joinha e se inscreva no canal. Fala, fala galerinha aí, ó, resultado final. Vaso praticamente feito aí. Eu deixei de um dia pro outro secando. Agora eu vou desenformar ele. Vou colocar ele aqui sobre esse pano e dar umas batidinhas para poder soltar. Aguar ele bastante aí, dar um ademão de lixa nele. E vamos ver como é que ficou o nosso primeiro exemplar aí. Vamos lá. Olha aí, olha aí, olha aí. Que bacana.
mais simples que eu imaginava. Virei ele de uma vez só e ele já saiu por completo. Vamos lá, vamos ver, vamos ver, vamos ver. Aê, aí está. Bonito, ficou bacana, bacana, do jeito que eu queria. Com os pezinhos aí, ó, já formados. Cheiro bem forte de cimento. Com um acabamento aqui. Vamos ver aqui no meio como é que ele ficou. Vamos virar aí devagar. Virar ele aqui. Vamos virar. Aê! Aê! Muito bacana. Vou tirar aqui. Vamos dar só uma... Olha que filé! Que bacana! Agora fazer uma nata de cimento aí. Com um pozinho de cimento e passar aqui sobre ele. Para tampar essas imperfeições aqui. Lixar para acertar essa borda aqui toda. De fora a fora. Fazer um acabamento aqui. É isso aí. Primeiro de muitos. Primeiro vaso de cimento aí feito em casa. Muito bacana. Agora é só aguar bastante aí. Muito, muito, muito bacana. Olha a forma como é que ficou. Da mesma forma. Vou fazer inúmeros aí. Com essa forma. Esse é o primeiro. E o furinho aqui feito. Vocês perceberam que foi utilizado aí o copinho, né? Que era a tampinha. Para fazer a aramação do bonsai. Agora vamos dar um acabamento nele aqui. Deixar ele todo certinho por completo. É isso aí. Quem gostou, dá um joinha aí. E façam para vocês que valem muito a pena. Muito, muito a pena mesmo. Custo baixíssimo. E é super indicado. É isso aí. Meu primeiro vaso. Resultado final. Tá aí. Vocês podem ver que a borda ficou bem conjunta, né? Raspei aqui, passei uma lixa bem fininha. Tá aí com alguns furinhos. Passar uma nata de cimento no futuro pra ele. Tá aí, ó, bem acabado. Meu primeiro vaso para bonsai de cimento. Muito bem feito, ó. Perfuração bacana. Deixou uma espessura muito legal. O vaso tá muito, muito pesado. Na verdade, ele tá úmido, né? Tá molhado. E tá aí secando. Quando esse cimento secar por completo, o vaso vai ficar bastante leve, que ele vai perder a água dele e o cozimento dele, né? O cimento vai ficar bacana. É isso aí. Primeiros de muitos. Vamos fazer alguns outros aí pro futuro. Vocês podem perceber que ficou bem desenvolvido aí esse vaso. Que eu tenho um do mesmo aqui, porém bem pequeno, que ele quase que cabe dentro do outro, pelo volume lá, ó. Você consegue perceber como é que vai ficar bacana quando colocar uma plantinha aí, de modo que ela fica com aparência bem legal. É isso aí, é mais ou menos isso aí. Primeiro de muitos. Um abraço.